Estamos aqui no desmonte Princesa Peças e o veículo que está sendo desmontado é um Gol G5 1.6 ano 2013. Este item aqui é o relé do ventilador original. Tá aqui relézinho original, deixa eu pegar o código dele, 377-937-503A, tá lá, relézinho original do ventilador do Gol G5 1.6 2013. Este item está anunciado no Mercado Livre e o link do anúncio eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, juntamente com o nosso contato. Se você tiver interesse no produto ou tiver alguma dúvida, pode entrar em contato com a gente. Eu tenho bastante itens deste veículo ainda.